like to play. They're changing. God damn it, Bill. Oh, it stinks. Someone's still alive. Over there. Acho que agora deu broca no... O meu nome. Hello? No nome? Hello? Não, pô, no... No Skype. O que aconteceu? Você ficou no minimizo e deu umas travadas. E travou o teu. A minha câmera? É. Quer que eu pare em... Não, mas não é tu não, é aqui. É um... Você fica nessas frescuras, velho. Puta, agora pegou normal. Voltou normal? Voltou, tu entrou? Entrei. Meia-noite 40. Amanhã você grava, sem problema. E como é que faz aqui pra mim te chamar pra jogar? Eu criei. Porque eu não sei, eu sou noob aqui, cara. Nesse negócio da Steam aqui, eu sou... Eu tenho que ir na onde aqui? Eu vou em campanha? Vê se tu foi convidado. Apareceu aqui, Paulo, Koff, não sei o que, mas eu aperto na onde? Aperta desse link. Entrei, né? Entrou. E eu aperto aonde agora? Da Start. Start? É. Start Voice? Não, tem Start não, pra iniciar. Start, tem Start Voice aqui só. Alguma levar coisa... Para... Como iniciar? Iniciar. Iniciar não tem não, velho. Dá um enter aqui pra ver. Deve ter, pô, uma opção aí de começar. Tem pra levar pro lobby. Não, lobby não. Ah, eu cliquei no... Você saiu? Você saiu, apareceu Start Game. Apareceu, aperta aí, Start Game. Apertei. Apertou? Apertei. Pegou não. Ainda não pegou. Deixa eu ver aqui. É, vai pra ir duas pessoas, só acho que não vai não, viu? Será que é quatro? Será, cara? Acho que vai, mano. Entrei um outro aqui, modo aqui, não... É outro modo? Game full? Entrei no modo que eu sou um zumbi. Ih, rezando, peraí. Você é um zumbi? Play versus, kick match, play online. Mas aqui tá aparecendo Paulo Koff no...
Você não tá online, sei lá, que apareceu, parece. Vê aí. Ô, cara, apertei no botão errado aqui. Fechei o jogo sem querer, velho. Vixe. Mas já abriu, já aqui é rápido. É... Você mandou algum convite, alguma coisa não, né? Eu mandei, mas deixa eu ver de novo. Tá? É, manda de novo que eu saí do jogo. Paulo convidou você para jogar. Eu apertei no convite que você mandou, mas tá carregando aqui um... Aí, ó, entrou, tá vendo? Vê se tu consegue dar start. Fica apagado aí, o negócio start. É porque é foda, tem que ter os quatro, pô. Ah... E se for no multiplayer lá? Multiplayer não dá? Agora foi. E aí, foi? Foi. O que foi? Foi, botei no local serve. Aí foi. Poxa. Mas você não iniciou ainda a live, né? Já. Oxi, como? Não recebi notificação? Mas já tá iniciada já. Peraí que eu vou acompanhar a live aqui também. Ah, é, tá mesmo, tá iniciada mesmo. Eu gosto de 12, cara. Meu negócio tá na... Deixa eu ver o negócio aqui. Cadê você? Ah, você é o velhinho, mano. Fumando ainda, tem um velho fumando, velho. Eu sou quem? Eu sou um homem ou mulher? Tu é o... Ô louco, velho, tira sangue mesmo. Tu tirou sangue mesmo? Tirei. Mas só foi um pouquinho só, pô. Foi uma beliscadinha. Cadê você, Paulo? Tô aqui. Tô tentando... Tá parado? Tô tentando lembrar as malícias do jogo aqui. Tá tentando fazer o quê? Lembrar as malícias do jogo, que parece que pega mesmo assim no modo online contigo. Ô, louco, velho. Sério, mano? Olha que maneiro. Ô, toma cuidado com essas malícias doidas aí, velho. Tô vendo você aqui, ó, parado aqui, ó. Ô, louco, eu vivi atrás de você, velho. Ah, salvei você, mano. Salvei, hein. É lá pra baixo, vambora. Como é que vê o zumbi aqui embaixo? É, só quando você chegar neles, hein. Vai me seguindo aí, eu tô na frente aqui. Não, tô dizendo como é que foi zumbi lá embaixo. Como que ele chegou lá embaixo? Tu tá com medo de chat? Não. Nossa, mano, ainda bem que o cara me salvou, velho. Tu vai em ESC, aperta ESC, vai em opções. Vai em keyboard e mouse. Tu fosse... Pera aí. Aqui estão algumas informações sobre rato. Ah, quando eu aperto o ESC ele fala.
Poxa, o bicho te pegou, velho. Eu não sei como ele apareceu por aqui. Se fosse Ash. Apertei. Ash, vai em Opition. Não, eu aperto Ash aqui, mas não acontece nada. Não acontece nada? Ah, é, aconteceu Option. É. Keyboard mouse? É, eu e keyboard mouse. Aí tem a opção aí de. Em cima de gamepad, a opção em cima de gamepad. Calma aí. Aí tu ativa. Deu pauleira aqui agora. Deu zumbi que só pega. Calma aí, eu vou apertar aqui ESC. É, opções, keyboard, mouse. E agora? Em cima de gamepad tem uma opção aí, tu bota em nave. Gamepad? É, achei. E agora? É nave? É nave. Coloquei. Agora aperta o botão abaixo do ESC. Abaixo do ESC? É. É dois pontinhos. Pronto, sabe? Aperta ele. Apertei. Agora aperta God 1. God dá um espaço e bota 1. Escrevo God? É. Espaço 1? É. E subir? É, aperta Enter. Já apertei. E agora? Apareceu o que aí? Apareceu... Sei lá o que apareceu. Apareceu uma mensagem aqui, mano. Cadê tu? Deixa eu tirar aí pra ver se vai pegar. Aí eu tô na tua frente. Tirou o sangue? Não. Aperta... Vai, manda aí uma bala. Não tirou, não. Pronto, já botei essa malícia daí já. Aí tem esse aqui, ó. Careful, people, there's a hunter nearby. Eu não sei se ela vai pegar. Atira aí, Maurício. Atirar em você? Em qualquer canto. Ah, cadê você? Qualquer canto. O que que tem? Tua bala. É mesmo, ficou infinita, velho. Ah, moleque, agora vamos pra pauleira, vamos pra pauleira. Tá me vendo aí? Eu tô na tua frente, ó. Tô, vou. Só tô vendo um. Vou desar aqui. Pô, é massa, cara. Pô, louco. Vamos arregaçar os caras. Tem um zumbi dormindo aqui, ó. Olha que bonitinha. Eita, pô, estourou a cara. Cara, é massa, hein. Vamos aqui. Caralho, Paulo chegou. Chegou logo que tá pegando o bichinho. Oh. Bora ser, cadê? Fazer um negócio aqui, mano. Isso tu vai entender agora, filho. E Paulo, mas será que pode fazer esses negócios, cara? Pode, pô. Não dá nada não no canal? Ou no canal não, falo na. No canal vai dar. Ai, Maurício. Eita, peste. E vai logo em cima de mim, que eu sou...
Tá em cima de você? Tá não, já matou ali. Agora tem mais, ó. Às vezes tá lascado aí. Você é louco, tio. E agora, pra onde nós sair? Qual é o caminho aqui, né? Olha esse também. Tá aprontando aí, velho. Esse Paulo é foda, velho. Não atira nela não, viu? Vai tirar onde? Agora eu matei, foi tudo aqui no tiro, velho. O life deles tá um pouco. Não, life deles não. Tem a mulher chorando aí. Onde que é o caminho que nós temos que ir? Tá me vendo, hein? Oi. Você tá me vendo lá no jogo? Tô. Aparece o nome em cima? Aparece. Aparece o nome, pô. Ah, fosse um pânico aí, viu? Pânico? Ah, pegou não. Por aqui. Station's just up the street. A gente fecha esse jogo hoje, mano. Só o... Fecha? Não, só esse mapa. Eu vou dormir, aí amanhã, quando eu chegar, a gente joga, pô, pra zerar ele. Ah, beleza, pô, de boa. Tranquilo. Você mexeu na qualidade da live lá, parece que ficou melhor, ou não? Eu só fui botar pra... Pra transmitir, só? Pra 800kbps. Cara. Tá na onde, Paulo? Tô aqui embaixo, já perto da porta. Embaixo? É. Embaixo da onde? Aqui em cima o negócio tá frenético, cara. O que tá fazendo aí embaixo? Oxi, já tô perto da porta, amigo. Sei nem o que vocês estão fazendo aí em cima, já perto da saída. Ah, tem zumbi só atrás, velho. Desce, pô. Mas não dá pra descer enquanto eu não matar ele. Cadê tu? Tô aqui em cima atirando. Desce, vem. Pra gente fechar esse estágio aqui. Vamos lá. Fire in the hole. Fire in the hole. Foda. Eu vou dormir.